Pois. The excellent rider for Dakar and also to get Tiago Monteiro. Not an excellent, he's the best. Yes. Eu abri agora espaço às vossas do ano passado e quero fazer muito melhor nesse futuro. Esse é que é o grande objetivo. É que o Mel-Off é sempre uma grande alegria para nós. Podemos comemorar os êxitos do passado e projetar-vos os êxitos do futuro. O Elvas está connosco há bastantes anos. É verdade, nós estamos entusiasmadíssimos com o regresso da onda ao Dakar. Há 23 anos que não participávamos oficialmente e nada melhor do que um regresso com um piloto português a liderar a equipa. Bom dia a todos, obrigado pela presença. Queria agradecer primeiro, desde já, à Honda, à TMN e à Red Bull. Neste momento, se eu estou na Honda oficial, foi pelo trabalho que eu fiz estes anos todos. Foi pelo trabalho que eu fiz, se calhar há 10 anos, também com a Honda, quando já fui campeão do mundo. Uma participação muito mais profissional. No passado, eu tentava ao máximo fazer tudo e fizemos sempre muito. Mas este ano, estás a ver? Tem o carro, tem o Lancer, tem o carro, temos nós, os três, o chalé, não, o quarto, o chalé. Quem é que há mais. O meu objetivo é melhorar o que eu fiz o ano passado. É completamente diferente, uma estrutura oficial. Em relação ao ano passado, tínhamos uma estrutura pequena, este ano com a Honda. Estamos noutro patamar e é óbvio que quero fazer melhor e para isso trabalhei. Começamos com uma equipa nova, há 6 meses atrás, com a Honda, com uma marca nova. A Honda voltou ao Dakar passado 20 anos e com isso tivemos que fazer muito trabalho na moto. Muitos testes e depois o meu trabalho, a parte da navegação, algumas corridas de preparação e todo o hábito de uma nova equipa, novas pessoas, coisas diferentes. Não, nós acho que superamos todas as expectativas. A moto em Marrocos, ninguém estava à espera que estivesse tão competitiva e a moto estava competitiva, a prova é que eu estava na frente da corrida. Tivemos um pequeno problema, mas nada de especial, coisas que acontecem, e a primeira prova e já resolvemos isso. Neste momento nós pensamos que temos tudo já resolvido e temos uma moto mais competitiva do que Marrocos. Eu também estou bastante melhor e por isso no Dakar espero estar ainda melhor do que em Marrocos. Para mim é melhor, porque eu tinha alguma dificuldade quando arrancava na Argentina, as etapas eram mais estradas, caminhos mais fáceis. Eu tinha alguma dificuldade nesse terreno, só tenho a minha melhor participação é sempre quando é deserto ou quando é areia, e nós vamos arrancar no deserto, no Peru, e para mim isso é muito positivo, é mais positivo do que arrancar na Argentina.